às vezes é muito chato, sabe? Você fala buceta, assim. Sendo menina na Twitch, os caras ficam, caramba, falou buceta, não sei o quê. Aí você vai ver só o streamer homem, no chat dele, cara, tem tanta merda, e eu só falei buceta. E eu tenho uma buceta. Pô. Ai. Fudeu, velho. Vai se fuder. Não, tá bom.